gente! O vídeo de hoje vai ser sobre regras da Mietec com a Giovana. Um beijo pra você, muito obrigada pela dica de vídeo. Perguntou, porque na Etec dela, ela pode sair durante a aula, enfim, é bem livre. E ela queria saber da Mietec também. Vamos ao vídeo. Não pode ir de chinelo, sim, porque o diretor fala lá que é perigoso, porque a pessoa pode cair e se ralar toda. É assim que eles enxergam ir de chinelo pra escola. Só que, gente, sério, se vocês irem de chinelo, não vai acontecer nada. Só se o diretor ver, ele vai dar uma bronquinha, mas, tipo, várias pessoas vão de chinelo do mesmo jeito. Então, as regras da Mietec, elas têm regras, mas elas não... Se vocês não cumprirem, não tem, tipo, punição, sabe? Só, tipo, não pode ir de chinelo, hein? Não sei o quê. Pelo menos comigo é assim. Agora, se já teve punição com outras pessoas, eu já não sei. Blusa maior que os shorts. Gente, eu já levei bronca porque eu tava com um shorts curto e uma blusa grandona que cobria. O diretor brigou comigo. A diretora e o coordenador, no caso. E, cara, não pode assim. Mas, né? Às vezes a gente vai e dá uma escondidinha do coordenador. Ficar integral na escola, você quer ir de um jeito confortável, sabe? E os shorts, velho, é a melhor coisa pra isso, sério. Shorts e camiseta larga. É a melhor coisa, o melhor estilo pra você ir pra Etec, na moral. Ficar no corredor durante as aulas. Sério, se o coordenador pegar você descendo, indo lá pro térreo durante a aula, ou no corredor parado durante a aula, o coordenador ou a inspetora, você leva bronca e você é obrigada a subir pra sala. Em período de aula, ninguém pode ficar no corredor. Só se for pra ir no banheiro, beber água. Agora, ficar parado no corredor não pode, gente. Sério. Não pode sair sem autorização dentro do horário de aula. Ou seja, você fica até 4 horas na escola e você precisa sair meio-dia, sua mãe tem que ligar lá autorizando um dia antes. Ou mandando bilhete já assinado com ela. Você não pode sair meio-dia sem autorização da mãe do pai. Agora, se você sai meio-dia, o seu horário de saída, aí tudo bem. Agora, antes do seu horário de saída, tem que ter autorização dos pais. E se você sair sem autorização, a escola liga e fala que você tá saindo fora do horário. Porque a responsabilidade é da escola. Imagina se você tá na escola, daí você é roubado. E aí a sua mãe pergunta, ué, mas esse horário meu filho tá na escola. E você não tava na escola, você cabulou pra ir não sei aonde. Então é responsabilidade da escola, então isso eu até concordo. Depois das 8h20 ninguém entra. Só entra se tiver atestado e se a mãe ligou um dia antes avisando, olha, meu filho vai chegar atrasado. Só, caso contrário, você volta pra casa mesmo. Eu já voltei uma vez pra casa em dia de prova prática. Se você vai visitar a escola, ou se você já saiu da escola e vai só ver seus amigos e tal, você tem que ligar na escola semanas ou dias antes do dia que você vai visitar e falar, marcar o horário que você vai ir. Não pode chegar lá, mostrar sua carteirinha e entrar, porque você não é mais aluno, entendeu? Então você tem que ligar pra avisar que você vai. Não entrar com bebida alcoólica, não entrar com droga, que se é pe nem cigarro. Porque se você é pego com isso, é expulsão, gente. Sério, não tem conversa, é expulsão. Teve um caso desse na minha sala que eu não vou expor aqui, tá? Não é sobre droga nem nada do tipo, mas eu não vou expor aqui, mas foi expulso. Porque é expulsão, não é advertência, não é nada. É expulsão, gente. São algumas as regras, tá? Que eu lembrei, não são todas, tá? São as regras mais, tipo, que eu acho que é diferente, que varia de Etec pra Etec. Comentem aqui embaixo, gente, a Etec que vocês estudam e as regras que lá tem. Pra mim ver se é a mesma, ou enfim, né? Às vezes tem regras muito diferentes e isso é muito legal. Então eu vou adorar saber. Comentem aqui embaixo a regra da Etec de vocês e as regras que vocês gostariam que tivessem na escola de vocês, tá? Pra quem não estuda na ETEC. Se a ETEC de vocês se identificarem com isso, deem seu like, tá? Ou se a escola de vocês tiverem regras parecidas, deem o seu like também. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.